Aneguinho. Aqui, passando em cima da construção mesmo, só tem meu carro, ó. Que é esse drop. Que é o drop. É pra cliente lá. Aí eu pretendo usar aquele outro poste lá. E aí, pode ser? Porque o cabo é esse aqui, ó. Tá passando longe da construção dele. E o outro drop de vocês tá, vai indo pra lá, ó. Também não passa. E aí? Fazer outro serviço aqui agora. Esse aqui é cliente nosso. A caixa fica mais ou menos lá. Fica a caixa bem ali naquele poste. Aí vem por ali. Aí, ó. Eu deixei uma reserva nesse poste aqui. E uma nesse poste aqui. Ó. E tem uma reserva ali também, ó. Porque o dono dessa construção aqui tá pedindo pra tirar. Aí eu falei o seguinte, vou colocar naquele poste de baixo ali. Aí esses postes eles são da outra empresa que atende aqui no povoado também. Eu já conversei com o dono lá e ele autorizou. Né, até na primeira instalação, quando eu instalei, ele me autorizou a usar aquele ali. Aí o cara aí tá embaçando pra tirar. Aí, como tem essa reserva grande aí, vai dar pra colocar lá. Tá não, tá no porta-luva. No para-brisa. Ou desse porta-luva, mas aí. Acho que só essa reserva aqui vai dar pra fazer isso, ó. Que é tirar daqui e levar pra ali. Pensava que eu ia fazer uma emenda, mas não vai dar não pra fazer. Não vai precisar. Ó, que esse posto aqui é até mais perto da casa, ó. E a reserva que tá ali, ó, vai dar certo, eu acho. Vai dar ruim se tiver enganchado nos fios de energia. Mas tá não. Tá não, enganchado. Que bom. Aqui é no povoado. Acho que vai dar pra usar até o arame de lá também. Tá, acabou o arame de espinar. Chuva pesada. Ó, só ele ficou um pouquinho por baixo, mas vai fazer assim mesmo. A reserva que tá aqui, ó. Vem de lá. Tirar aqui agora. Prontinho. Ó, já tirei tudo. Felipe já levou pra lá. Deu certinho. Ainda vai dar pra deixar uma reserva lá. Ó, tô aqui já no poste. Nem parou o cliente. Show de bola. Show de bola. Coloquei aqui já, ó. Chuva pesada. Vou parar de gravar logo. Ficou só parado aí. Deixei um pouco folgado porque ficou enganchado lá, ó. Na cantoneira. Aí pra não forçar muito, deixei folgado. Mas tá bom, vou lá. Chovendo muito. Show de bola. Vou lá agora. Agora não tá mais passando lá. Pegar o caminho de casa. Muita chuva no Nordeste, região Nordeste, Sertão de Alagoas.